Olá pessoal querido do canal New Arts com Amor, olha só que lindas que vamos fazer hoje, ó. Essas galinhas aqui para decorar o jardim de vocês, certo? É, atendendo aqui a pedido das nossas amigas dos grupos, do Face, então segue aí com passo a passo, vamos parar de falar muito. Espero que vocês tenham gostado dessas galinhas lindas, gordinhas, ó. Lindas elas, então fiquem com Deus e segue com passo a passo, beijo. Olha só pessoal, o que vamos precisar para fazer essas galinhas, para enfeitar o jardim, né? Para enfeitar, para decorar jardim, vaso. Então os materiais é o seguinte, 2x1, eu botei aqui duas de areia, duas medidas de areia para uma de cimento peneirada. Aí meia velha, pode ser meia calça, como só tinha essa meia aqui, vai ser essa. Cordão, uma vasilhinha para colocar aqui a meia, ó. Boto já ela. Cordãozinho e água. E preparar a massa. Né? Vamos preparar a massa. Aí eu vou preparar ela aqui e volto para mostrar a vocês a textura que ela tem que ficar. Então a textura é essa daqui, ó, nem fica muito mole e nem muito dura. Vou reservar ela aqui. Então vamos encher aqui, vamos sim, um depósitozinho para servir para colocar meia dentro. Eu gosto de usar as mãos para colocar essa aqui. Então vamos fazer nossas galinhas gordas. Essas galinhas gordas aí para decorar o jardim. Acho que aqui já tá bom. Gente, deixe elas igual uma pera. Vem aqui, amarra, vou amarrar ela aqui. Uma pera bem gordinha. Vai ficar linda. Elas ficam lindas, né? Fica um charme para decorar o jardim. Aí aqui, ó. Sempre ajeitando. Ó. Elas têm que ficar assim. Aqui, ó, como é que elas ficam, certo? Então vou fazer aqui as outras e vou pendurar e volto com vocês. Então pessoal, olha só o que eu fiz aqui, ó, fiz essa gambiarra, coloquei aqui esse ferro com esses dois bancos e coloquei elas aqui, certo? E sempre que vocês puderem, vocês vêm aqui e dá uma afinada na parte que vai ficar a cabeça, certo? E espera por 24 horas para a gente começar a montar ela.
Pronto, tá aqui a nossa galinha gordinha. Esperamos por 24 horas para secar, pessoal. Aí depois vem com a lixa, quem preferir lixa aí, certo? E vamos colorir ela. Bem, gente, olha só como ficou a galinha depois que eu passei já a tinta branca, a PVA branca mesmo. E vou pintar ela de sobre a cor que eu tenho aqui, tô pintando isso aqui. Xadrez roxo, né? Sim, quem quiser pode botar o branco no meio para ficar lilás. Mas... Olha, pessoal, o resultado final é essa branquinha como ficou linda com esse coração. E a roxinha. Então temos aqui as nossas lindas galinhas. Que vai servir para vocês decorar o jardim de vocês, né? Espero que, se vocês já tenham gostado, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Mais uma vez, muito obrigado aos meus inscritos, meus queridos amigos que me acompanham, certo? Mais uma vez, se inscrevam, comentem e deixem aquele joinha pra gente aí. E dê ideias pra a gente fazer aqui no canal New Arts com Amor. Um beijo, amor, e fiquem todos vocês com Deus. E olha só, ficou lindas as nossas galinhas para jardim, nossas galinhas gordinhas.